Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Olá, queridos, bom dia, graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos iniciando mais um dia, mais uma quarta-feira. E quarta-feira é dia de quê? estudo com o Pastor Davis, onde nós vamos estar aprendendo um pouco mais do livro de Apocalipse. Queremos então iniciar essa manhã. Agradecendo ao Senhor por mais um dia, por mais uma, uma quarta-feira que Ele nos permite viver. E já, já, logo depois da oração, estarei chamando, convidando o pastor Davidson para estar aqui conosco. Vamos orar então. Querido Deus, obrigado por essa manhã, obrigado por esse dia, obrigado pela salvação que temos no seu filho, Cristo Jesus. Obrigado, Senhor, pelo dom da vida. Obrigado, Senhor, porque. Até aqui, Tu tens nos sustentado, nos fortalecido. Queremos te que agradecer pelo dom da vida, pela salvação, pela família que o Senhor nos deu. Ô oh, Deus, nos ensina cada dia a mais a cuidar dos nossos. Queremos pedir por essa programação que o Senhor mesmo possa estar falando conosco e através de nós alcança seus corações alcança Senhor, as suas vidas nessa manhã e aquelas que ainda não tiveram um encontro contigo que o Teu Espírito Santo através da exposição do nosso querido amigo Pastor Davidson possa o Senhor transformar as vidas possa levá-las a ter um encontro genuíno contigo é a minha oração nessa manhã em nome de Cristo Jesus Amém Queridos, eu quero então convidar o pastor Davidson que esteja aqui conosco, deixa eu colocar ele em tela. Olá, pastor Davidson, bom dia, tudo bem contigo? Bom dia, pastor são bom dia a todos, Shalom eu abençoe mais um estudo. É verdade, quarta-feira passada não tivemos, eu tive algumas dificuldades, mas graças a Deus é, hoje estamos aí. né? Pastor Davidson, fique à vontade, que Deus te use com graça, com sabedoria para alcançar os nossos corações. Amém. Deixa eu preparar aqui a nossa tela. Muito bem, meus queridos, nós estamos aqui é, retomando dentro de um intervalo que fizemos desde a última aula quando prometemos que traríamos um estudo um pouco mais pormenorizado sobre dois assuntos escatológicos que têm a ver com o nosso tema né, do estudo do Apocalipse, que são as correntes milenistas e também as correntes tribulacionistas. Tá bom? Então vamos ver aqui cada uma delas de modo resumido, e, e vamos tentar entender como se processa esse pensamento. Né? Então, eu estou com outro material aqui que eu preparei, de modo mais resumido. É, não vamos usar hoje a nossa apostila, mas se você quiser a apostila, você pode solicitar o apastor Aderson ou então entrar no site da Editora Contextualizar www.contextualizar.com.br E ali você pode baixar a postila de um modo geral. E esse material novo aqui, eu vou também enviar ao pastor Aderson para que ele possa distribuir, caso você queira um PDF curto, de poucas páginas, apenas duas páginas. Né? Mas vai ser útil para a gente poder entender todo o conteúdo do que estaremos trabalhando hoje. Tá bom? Então, se você tiver dúvidas sobre as correntes milenistas e as correntes tripulacionistas, é, você pode anotar aí. E no final da nossa aula de hoje, o pastor Aderson estará coordenando essa parte de perguntas e respostas, como sempre. Tá bom? bom, então vamos seguir com o nosso material aqui. Primeiro, vamos falar das correntes. É, milenistas, tá bom? E como que se processa é, cada forma de pensar e os textos bíblicos básicos de cada corrente de pensamento? Então vamos lá. Existem diversas correntes escatológicas milenistas que têm visões diferentes sobre o milênio mencionado no livro do Apocalipse. Que é o capítulo 20 né, de Apocalipse, que fala mais especificamente sobre o milênio. Então, vamos ver aqui as formas de interpretar. É interessante você perceber que os textos que bíblicos que fundamentam as teses, esses textos são os mesmos, praticamente. Né? Eles vão se repetir aqui em várias ocasiões. O que difere é a forma de interpretar. É como a gente está retomando aqui, desde as aulas passadas, de que a escatologia é um ramo da teologia que é, trata muito de, é, de uma forma muito particular de interpretar. Trabalhamos muito com conjecturas. Por quê? Porque o texto bíblico não deixa claro qual vai ser a ordem dos acontecimentos. Então você não sabe exatamente o que vem antes e o que vem depois dessa ordem, né, Assim organizada em forma temporal, dos acontecimentos do final. Então a gente vai trabalhar muito com conjectura, muito com a forma particular de alguns teólogos de interpretar e de pensar. Então você pode adotar qualquer uma dessas teorias. Milenistas e tribulacionistas, ou você pode até mesmo, é, quem sabe, é, se você tiver essa autonomia, você conseguir encaixar aqui o, o sistema de uma outra forma que faça mais sentido e que tenha base bíblica. Não é? Mas, em todo caso, essas correntes milenistas e tribulacionistas, elas, em geral, são teorias que procuram dar contas. É, com respeito ao modo de muitos pensarem, tá bom? Então, de repente, vai ser se encaixa, o seu pensamento se encaixa em uma dessas teorias aqui. Como temos falado, a gente está buscando essas teorias por causa do fato de a Bíblia não ter, trazer de modo claro e objetivo a ordem dos acontecimentos finais, tá bom? Então, a gente está trabalhando aqui com possibilidades, tá bom? todas elas possibilidades de interpretação. Então eu vou simplificar ao máximo aqui, você vai tentar compreender todas elas e escolher qual a é que faz mais sentido para você, ok? Então voltando aqui ó, existem diversas correntes escatológicas, Lembrando que escatologia significa o estudo das últimas coisas, então está falando aqui de fim dos tempos de tudo que, Acontecerá no futuro. né? Então, correntes escatológicas de milenistas, porque tem a ver com o milênio, certo? Que tem visões diferentes sobre o milênio, mencionado no livro do Apocalipse, especificamente o capítulo 20 do livro do Apocalipse. Abaixo, vou resumir algumas dessas correntes e citar as passagens bíblicas que fundamentam cada uma dessas correntes. Então estamos aqui no primeiro, na primeira tese, né, na primeira teoria. Chama-se, era é mais conhecida e mais pregada também hoje em dia, né? que é o pré-milenismo dispensacionalista. Você já vai entender o que significa, tá bom? Então pré-milenismo, como o próprio nome diz, pré que é um prefixo que significa o que vem antes milenismo tem a ver com o milênio, já que o milênio é o nosso foco, né, Nessas correntes milenistas aqui. Então, pré-milenismo, por quê? Porque acreditam que a, que Jesus retornará, ou seja, a volta de Cristo, ela voltará, ela acontecerá antes do milênio, tá bom? Antes do milênio, por isso é pré e é milenista. Tá bom? Porque, ou seja, antes do milênio, Jesus Cristo volta. E por que dispensacionalista? Dispensação aqui significa um fases. Fases de blocos de acontecimentos. tá Ou seja, eles chamam de dispensações. Então, seria mais ou menos em torno de sete dispensações desde o Éden, lá com Adão e Eva, passando por várias dispensações, dispensações da inocência, no caso do Éden, dispensação do pecado, depois dispensação da lei, dispensação da graça, que seria a que vivemos hoje em dia, aí depois a dispensação do milênio, enfim. São vários blocos de acontecimentos históricos, em torno de sete, tá? É, e eles, eles estariam é, seguindo uns aos outros ao longo da história da igreja. Então essa é uma corrente é, que é o pré-milenismo dispensacionalista que vê o, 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 a, o mundo dessa forma. então ele vai enxergar a escatologia como o, os blocos finais de acontecimentos no final da história humana, tá? E é pré-milenista por quê? Porque ele crê que Jesus volta antes dessa dispensação do milênio. Ok? Então Cristo volta, arrebata a igreja, depois a igreja desce, vive o milênio aqui, que é uma das dispensações, depois chega as outras, né? No final. É, geralmente, é essa teoria aqui, milenista, né, do pré-milenismo aqui, Começam a fazer aqueles quadros elaborados né, em que é, é, várias fases estão mostradas ali, com versículos da Bíblia. Eles são quadros muito. fizeram muito sucesso na década de 90, e ainda hoje faz sucesso. Né? O povo gosta de estudar essa forma de interpretar. É justamente esse esse. Essa forma de pensar aqui, pré-melanista, que também leva as pessoas a ficar fazendo cálculos. E aí vem o um problema sério para quem estuda escatologia. Porque nesses estudos de cálculos, alguns chegam a tentar adivinhar qual seria o período, às vezes até o ano exato, da volta de Cristo. E vários, na história, especialmente no século XIX, isso aconteceu muito, é, muitas pessoas erraram, claro, marcaram a volta de Cristo para vários anos e como já sabemos, não aconteceu. Cristo não voltou ainda. estamos ainda aguardando. Então é uma questão de você baixar a bola né, no seu ímpeto de estudo escatológico, baixa um pouco a bola, tudo isso aqui é teoria, a gente está tentando compreender de alguma forma, tá? Então tira da sua mente, todo o dogmatismo em cima dessas correntes bilinistas ou tribulacionistas, tá bom? Tira da sua mente isso. São todos campos teóricos e você vai ver aqui que as passagens se repetem. Por quê? Porque o que difere é a forma de interpretar as passagens bíblicas. Então, não tem como fechar ou bater uma tela ou fechar a porta com respeito a algum tipo de pensamento desse, ok? Então, vamos ser mais humildes e aceitar como de fato que são, que são apenas teorias humanas, tentativas de interpretação do que a Bíblia fala. Tá bom? Então, voltando aqui, pré-milenismo, dispensacionalismo. É dispensacionalista, né? É pré, porque acredita que Cristo volta antes do milênio, e é dispensacionalista, porque acredita em vários blocos de acontecimentos que vão se sucedendo uns aos outros, em torno de sete blocos, e então você tem é, os fatos históricos se desenrolando dentro desses blocos, que são chamados de dispensações, tá bom? Se tiver dúvida, anote aí que a gente tenta responder no final. Mas vamos seguir com o nosso resumo aqui, então... O pré-milenismo dispensacionalista é uma corrente que ensina que Jesus retornará antes do milênio e estabelecerá o um reino físico na Terra por mil anos literais. Tá bom? Então, serão mil anos contados lá, literalmente. Um, dois, três, quatro, cinco, até chegar a mil, certo? Mil anos literais, em que. Cristo vai reinar aqui na terra nesse tempo, é, meio que para mostrar para o mundo como é bom servir a Deus e ter e o mundo realmente conhecer o reino de justiça. Porque uma coisa é fato, né? o milênio está no apocalipse, ele vai acontecer, seja literal, seja simbólico, a gente vai discutir isso aqui ainda. Mas o fato é que não conhecemos realmente a justiça no mundo, no nosso país também, no mundo de modo geral, a humanidade não conhece a justiça perfeita. Ela tem talvez lampejos ou tem é, é uma espécie de, é, de, de, de caricatura do que seria a justiça perfeita, a justiça divina, mas nós, na nossa história, não conhecemos ainda. A justiça perfeita de Deus. Nós só conheceremos essa justiça perfeita quando acontecer o milênio, seja literal, ou seja é simbólico, mas o reino de Cristo sendo implantado definitivamente aqui na Terra. Tá bom? Então, é, toda a tentativa de fazer justiça, os sistemas judiciários do mundo inteiro, também o nosso o brasileiro, aqui talvez de modo assim, bastante claro, não é, não é um sistema judiciário muito justo, né, digamos assim. A gente tem várias críticas ao sistema em si, mas o fato é que quando Cristo realmente reinar de modo pleno Aqui no mundo, ou mostrar para a humanidade o que é de fato a justiça perfeita de Deus, aí sim conheceremos na história o que é a justiça perfeita. Né? Mas até lá, a gente lida com o que tem, né? com quem, quem não tem cão, caça com gato é o provérbio popular. Né? Então, essa corrente milenista, o, o pré o dispensacionalista, Ensina que Jesus retornará antes do milênio. Portanto, a igreja ela vai ser poupada da tribulação, porque Cristo volta antes, e ela então passa a realmente viver é, nesse, nesse milênio, de mil, nesse tempo de mil anos aqui, o milênio. E então depois é que vem os acontecimentos finais, para a definição final de tudo mesmo, né? com respeito a, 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 ao escato, né? que é esse final escatológico. Muito bem, então, essa corrente crê que o milênio é literal, será aqui na Terra, e Cristo vai, então, estabelecer o seu reino físico aqui, de modo literal, concreto, palpável, enfim. Né? E a humanidade, nesse período, aqueles que estiverem vivos, naturalmente, Terão a oportunidade de conhecer o que é a verdadeira justiça divina. Durante esse período, então, haverá uma separação clara entre Israel e a igreja. Isso também é uma, uma definição muito característica do pré-milenismo dispensacionalista, porque ele separa a igreja de Israel. Eu, eu vou explicar para vocês que eu tenho muita dificuldade com isso. O motivo é muito simples. Por que, que eu tenho dificuldade com isso? Porque é como se Deus tivesse dois povos. Deus lidando com dois povos diferentes, de modo diferente. Então, Deus tendo um peso e uma medida para Israel e outro peso e outra medida para a igreja. Não há base bíblica para isso. Tá? Mas, enfim. Embora esse pequeno detalhe, que não é tão pequeno assim, né? para mim é um detalhe importante, ele coloca em xeque essa forma de interpretar pré-melenista, especialmente dispensacionalista. Porque, do ponto de vista bíblico, Deus só tem um povo. O povo de Deus é um só. A igreja e Israel é, é, se completam e formam um povo só. Entendeu? então não, há, não vejo muito sentido em você atribuir essa diferenciação entre Israel e igreja como se Jael tivesse falhado na sua missão então a igreja veio para completar se, se fosse verdade isso a igreja também tem tido dificuldade para completar a sua missão né Será que Deus vai levantar outro povo para substituir a igreja até que complete? Eu penso de modo muito diferente disso, tá bom? Israel cumpriu a sua missão sim, porque ela trouxe Jesus para nós. Israel trouxe Jesus para nós, é? Né? O povo de Israel entregou ao mundo o Messias e a salvação vem dos Judeus. O próprio Jesus disse isso. Então, eu não vejo como Israel é, tenha falhado na sua missão e a Igreja veio para comprar. Completar, para resolver o que já o deixou sem solução. Não é assim que eu vejo, tá bom? Mas, enfim, a corrente pré-milenista dispensacionalista existe, ela é muito popular no meio gospel, no meio evangélico, embora tenha também, na minha opinião, lapsos muito fortes que me fazem não aderir a essa teoria, tá bom? Mas, enfim, ela existe. Tá, então, durante esse período, o período do milênio, haverá uma separação clara entre Jael e a Igreja, e algumas passagens que são evocadas aqui, porque defende o pré dispensacionalista. É 1 Tessalonicenses 4, 16 e 17, e naturalmente Apocalipse 20, que fala sobre o milênio. Esse, esse texto do Apocalipse 20, a gente vai evitar de ler aqui porque. Já lemos o Apocalipse inteiro, você por, por, por certo lembra da passagem do Milênio, mas primeiro atenção no 16, 17, é bom a gente ler, para a gente poder resgatar aqui E também conseguir tirar qualquer dúvida né, que possamos ter. Então, esse texto aqui realmente fala sobre o milênio também, mas ele é elencado pelos pré-milenistas para poder reforçar sua tese. Né? Então, 1 Tessalonicenses 4, 617. ó, Porque o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo. E ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Né? Então, os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois, nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles. Eles que, os mortos, né? Os mortos em Cristo entre nuvens Bom, arrebatado até as nuvens. Para o um encontro com o Senhor nos ares. Então, o encontro vai acontecer nos ares, né? nas nuvens ali. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Ou seja, nós estaremos, assim, com Cristo, né? para sempre com Ele. Tá bom? Então, esse texto é bastante usado pelos pré-milenistas dispensacionalistas para falar sobre o arrebatamento, a volta de Cristo, enfim, é? Né? E, e, e se encaixa ainda com a passagem do Apocalipse 20 que fala sobre o milênio. Mas veja só, não é, é um quebra-cabeça que cada, cada teólogo, cada grupo de teólogos vai estar montando o um quebra-cabeça de acordo com o, o seu entendimento, no caso aqui, o seu entendimento interpretativo, tá bom? Bom, essa, portanto, é, em forma resumida, o pré-milenismo dispensacionalista, tá bom? A segunda forma também de interpretar também é pré-milenista. Tá Só que é o pré histórico. É diferente. não é? pré milenismo como você já sabe, porque crê que o milênio, que a volta de Cristo acontece antes do milênio. Mas ele não é dispensacionalista, ele é histórico. Ele rejeita esse pensamento desses blocos de acontecimento ao longo da história. Tá? Ele pensa de outra maneira. E faz mais um pouco de sentido do que o dispensacionalista, na minha opinião. Tá? Então, o pré-milenismo histórico é uma visão que também acredita em um retorno pré-milenar de Cristo, ou seja, Cristo volta antes do milênio. Mas não enfatiza a divisão entre Israel e a igreja. Então o premilenismo histórico ele resolve a grande lacuna do premilenismo dispensacionalista, não é que é essa separação entre Janel e Igreja, que de fato é uma lacuna é, teológica ali. Né? Então pelo menos o premilenismo histórico ele não enfatiza isso. Ele crê que Cristo volta antes do milênio, crê no arrebatamento, arrebatamento secreto até, né? que é, eu esqueci de falar aqui, mas o arrebatamento secreto é uma tese do, do premierismo dispensacionalista e também adota, adotada pelo histórico. Tá bom? O que, que é o um arrebatamento secreto? É de que é como você vê nos filmes, né? especialmente se você já assistiu o, o filme né? Deixados para Trás, ou então já leu a série também, né? aquela coleção de Tina Hale, que é Deixados para Trás também, aquela coleção de livros, é, toda a sobra de ficção é toda construída em cima do, dispensa, do, do pré-milenismo dispensacionalista, tá bom? que, como a gente já viu aqui, tem pontos fracos. Né? Então, é, tem muito sucesso, mas não é porque faz muito sucesso que esteja adequado com a verdade. Né? Muito bem, então... O pré-milenismo histórico ele se assemelha ao pré dispensacionalista, mas eles resolvem essa lacuna criada pelo dispensacionalismo de criar dois povos de Deus. O povo de Deus é um só, entendeu? A Bíblia é muito clara com respeito a isso. Então, essa visão, eu também acredito, é o um retorno pré-milenar de Cristo, mas não enfatiza a divisão entre Israel e a igreja. Ela vê o milênio como um período de paz e justiça antes do juízo final. Portanto, o milênio também é literal para os pré-milenistas históricos, tá bom? O milênio é literal, mil anos concretizados aqui na Terra, tudo bonitinho como manda um figurino, né? Então, ela vê o milênio como um período de paz e justiça antes do juízo final. Tá bom? Então, Cristo volta... Inaugura o milênio, tudo certinho, a igreja aqui com ele, porque já se encontrou com ele lá nos ares pelo arrebatamento, aí volta, fica aqui os mil anos e depois vem todo o juízo final e os acontecimentos finais. tá? É, essa é a visão do prevencionismo histórico, que é muito parecida com o dispensacionalista, só que rejeita esses blocos de acontecimentos históricos. Tá? E fica apenas, e também não faz divisão entre Israel e a igreja. É um povo só, como de fato é o que a Bíblia ensina, tá? É, só que crê dessa maneira aqui, não é? crer também no arrebatamento secreto. Por que é secreto? Porque Cristo volta nos ares, a igreja é arrebatada, todo mundo fica aqui no mundo, né? Quem ficou aqui não foi arrebatado. Fica aqui perdido na casa do pai, fica aqui sem saber o que aconteceu, Aí criam teorias sobre o arrebatamento, de que é, alguns vão achar que é abdução, de ETs, outros, né, vão achar estranho o, o fato da pessoa ser arrebatada de modo secreto e as roupas ficarem aqui jogadas no chão. O que aconteceu? Foi abdução? Não foi? Não é? Criou-se até uma muita ficção em cima dessa interpretação, né? E essas obras de ficção acabaram trazendo assim, muita popularidade a esse modo de pensar, tá bom? Mas a gente vai ver aqui que eles não são os únicos, Ok esses dois aqui não, são muito semelhantes, mas não são os únicos. Como eu disse, vamos, não vamos ler Apocalipse 20 porque nós já conhecemos o texto, mas temos aqui a passagem de segunda de Pedro 3:13. vamos ver se abre aqui direto, Segunda de Pedro, 3,13, mas nós, segundo a sua promessa, aguardamos novos céus e nova terra em que habita a justiça. Esse texto aqui também é evocado, lançado aqui, para reforçar a ideia do milênio, milênio literal. Okay? Então, nós já temos aqui duas formas parecidas de interpretar as questões milenistas a questão milenista. Então, o pré-milenismo dispensacionalista é o mais comum, mais usual, muito famoso e o pré-milenismo histórico que é menos famoso do que o anterior, mas ele é parecido e só diferencia nessa questão aqui do dispensacionalismo que ele rejeita e também diferencia no modo como chega Israel, mas o restante é tudo bem parecido, tá? Terceira forma de interpretar Pós-milenismo, como o próprio nome diz, ele acredita que Cristo volta depois do milênio. Então, o milênio acontece antes. Como que pode isso, né? Como que o milênio acontece antes de se Jesus não voltou ainda? Essa é a forma de pensar pós-milenista. Tá? Olha só, essa corrente ensina que a segunda vinda de Cristo ocorrerá após um período de avanço progressivo. Do reino de Deus na terra, levando ao milênio figurativo de paz e justiça. Então, o que acontece aqui é o seguinte: a igreja vai evangelizando, a igreja vai avançando, a igreja vai melhorando o mundo com a sua mensagem de paz em Cristo. Só lembrando que essa tese aqui foi criada no século XIX, tá bom? Então, é, vai melhorando, vai criando, vai, vai, vai levando o mundo a, a melhorar, porque a influência do cristianismo seria forte. E com a igreja influenciando o mundo com o cristianismo, os valores cristãos, o mundo seria melhor, vai, vai melhorando, a ponto de melhorar tanto que Cristo pensa: olha, já está bom. O milênio, aqui, que é figurado, não é literal, mas o milênio já aconteceu, a igreja já deixou no ponto, a ponto de bala, então eu já posso voltar. Quando a igreja preparou o mundo, eu posso voltar agora e resolver tudo aqui e já trazer o juízo final e, e toda a parte final da história desse mundo. Né? Esse é o modo de pensar pós-milenista. Eu acho que a, o ponto fraco dele é muito óbvio. Nós estamos no período da igreja, é a pleno vapor, mas o mundo não melhorou. O mundo está, do ponto de vista moral, pelo menos, né? E espiritual, ele está bastante debilitado ainda. Até agora, por, por, pelo menos, a gente encontra um esforço muito grande do sistema mundial, do mundo enquanto o sistema né, de governo e de domina dominação também, até ideológica, a gente percebe que a igreja tem menos influência do que deveria ter, pelo menos, durante o seu período de história de mais de dois mil anos. A influência da igreja não é tão sentida assim em nossa cultura. Tá? Foi no passado. Né, a própria reforma protestante... É, Provocou uma revolução, inclusive, na história do Ocidente, pelo menos. Do Oriente, não tanto, mas do Ocidente, sim. Foi uma revolução histórica com grande influência entendeu? da religiosidade, da fé protestante no mundo. Mas é, o tempo passou, dois mil anos estamos aí, e desde a reforma, né, em 1500, até. Hoje a gente não percebe uma igreja pujante, uma igreja é, influente, como já foi um dia. tá? Então, a, a, o ponto fraco da tese pós mulherista eu creio que seja bastante tranquilo de você entender. A gente olha para um lado, olha para o outro, percebe a história da igreja, não é essa melhora progressiva como prega a tese pós mulherista Tá? Mas, enfim, a tese existe, ela está aí. Você pode comprar essa interpretação ou não. Né? Assim como as duas correntes pré que vimos até agora, a dispensacionalista e a histórica. Né? Você pode comprar ou não essas teses de acordo com o modo como você imagina e pensa. Tá bom? Então, retomando aqui a tese pós-milenista... É uma corrente que ensina que a segunda vinda de Cristo ocorrerá após um período de avanço progressivo do reino de Deus na terra, levando ao milênio figurativo de paz e justiça. E a grande protagonista desse processo todo é a Igreja. Tá bom? Sendo o corpo de Cristo aqui na terra. Ele tem certa razão. Como toda corrente tem pontos fortes e pontos fracos, de fato tem certa razão porque a função da igreja é influenciar o mundo, é só dar ternos do mundo, lembra? A igreja tem essa função, Jesus é, estabeleceu essa função para a igreja. A questão é que, na prática, a gente não percebe, pelo menos na geração atual, a gente não percebe essa influência tão massiva assim como até já foi um dia na história. Tá? Então, é, é como se a igreja estivesse devendo para essa geração uma influência maior. Isso aqui, de fato, é, fa é, é um fato para a gente. Né? Então, aqui são duas passagens um pouco diferentes que talvez valha a pena a gente verificar. Né? Primeiro, e segunda de Pedro, 3, de 8 a 13, que é, um, na verdade, o um desdobramento do que a gente já viu aqui antes. Né? Vamos ver mais alguns versículos aqui para a gente entender o contexto. Mais amados, não ignoreis uma coisa, é que o um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos como o um dia. Aqui já dá o um mote para o pós-milenismo acreditar que o milênio não é literal, mas simbólico por causa desse, dessa chave hermenêutica aqui, de que para o Senhor o um ano é como mil anos, mil anos é como o um dia e o um dia é como mil anos. Né? É uma referência aqui bastante conhecida nossa no quanto o tempo para Deus não existe. É, essa é a grande revelação aqui. né? Deus é atemporal. Ele está fora das contingências do tempo. Tá? Mas vamos continuar aqui. Versículo 9. O Senhor não retarda a sua promessa, ainda que alguns a têm por tardia, mas é longânimo para conosco, não querendo que alguns se percam, senão que todos venham a arrepender-se. Mas o dia do Senhor virá como ladrão, de noite, no qual os céus passarão com um grande estrondo, e os elementos ardentes se desfarão, e a terra e as obras que nela há se queimarão. Havendo, pois, de perecer todas estas coisas, que pessoas é, que pessoas vos convém é, é, serem santo trato e piedade, aguardando e apressando-vos para a vida do dia de Deus, em que os céus em fogo se desfarão, e os elementos ardentos se fundirão. Mas nós, segundo a sua promessa, aguardamos novos céus e nova terra, em que habita a justiça. Tá? Então, na perspectiva pós milenista o milênio é figurativo, ele é simbólico, tá bom? Não literal. Ok? Mais uma passagem aqui, Isaías 2. Passagem muito bonita, por sinal. E acontecerá nos últimos dias que se firmará o monte da casa do Senhor no cume dos montes, e se elevará por cima dos outeiros. Aqui se refere ao monte Sião, né? o monte da casa do Senhor é o monte Sião. E se elevará por cima dos outeiros, e concorrerão a ele todas as nações. Ou seja, todas as nações irão ao monte Sião em Jerusalém. Irão muitos povos e dirão, vinde, subamos ao monstro Senhor, a casa do Deus de Jacó, para que nos ensine os seus caminhos e demos nas suas veredas. Porque de Sião sairá a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. É? Então, olha só, aqui esse é um, é um texto de Isaías com perspectiva escatológica, em que o mundo inteiro estará adorando a Deus, servindo ao Senhor, inclusive né, concorrendo aqui com a própria lei de Deus, né, para obedecer a lei de Deus. Né? O mundo inteiro vai ter interesse em obedecer a lei de Deus é, no próprio Monte Sião. Né? E de Jerusalém, portanto, será a palavra do Senhor. Ele julgará entre as nações e, e repreenderá a muitos povos. E estes converterão as suas espadas em chadões, as suas lanças em foices. Uma nação não levantará a espada contra a outra nação, nem né? aprenderão mais a guerrear. Então, esse versículo 4 aqui é bem interessante, porque ele mostra para a gente que quem que vai realmente trazer a paz mundial, a ausência de violência, de guerra... É o próprio Deus e não qualquer sistema que a gente possa criar aqui. Até porque qualquer sistema que a gente possa criar aqui, que tente produzir de modo plástico, superficial, artificial, a paz, provavelmente será o sistema anticristão, sistema do anticristo, que vai produzir essa paz artificial durante um tempo apenas. E vai ser uma, uma paz com base frágil, não, é? não vai conseguir ter valor eterno. Paz de verdade duradoura, eterna, só Deus é que pode fazer. Então você pode criar sistema político à vontade, até fala aqui de foice, de xadão, não é? faz referência aos sistemas políticos aqui, socialistas, comunistas. É, que tentam construir a paz mundial através dessa guerra atual para tentar produzir a paz, a guerra do proletariado com os detentores do, do trabalho, né, do poder do trabalho, enfim, não tem é? nada. A história demonstrou o quanto essa tese socialista, comunista, só é, denegriu a liberdade humana e não, não deu em nada, não é? Não é a, a, a tentativa humana de produzir, seja por política, seja por sistema é, político, sistema de governo. O, o menos pior, talvez, seja o que nós conhecemos né, como a democracia, mas mesmo assim a democracia não é perfeita, não é o sistema de governo perfeito. É o sistema de governo perfeito é só Cristo que vai dar. E não tem muito o que discutir quanto a isso, né? Para nós cristãos, é assim que enxergamos a verdade. Podcast Exegese e Exposição: exegese on demand para você. Shalom, aqui é o David São eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Alô! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binhon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. perspectiva pós-milenista, ela vai usar essas duas passagens aqui, principalmente, para construir a sua tese de que a igreja produziria essa paz, produziria o um milênio, e esse milênio não é literal, mas figurativo, tá? A outra tese, a quarta tese milenista, é o a amilenismo, ou seja, o A é o prefixo de negação. Então, a corrente a milenista diz que não existe milênio, que, assim como após crê no um milênio simbólico, tá? mas é, é um pouco mais radical. No, no pós milenismo o milênio ele existe, mas ele é simbólico e é propagado pela igreja. Tá? Pela, pela progressiva melhora que o mundo iria ter com a influência da igreja como começar da Terra no mundo. O que, na prática, a gente não tem verificado muito, pelo menos nessa geração. Agora, o ele é mais radical um pouco. Essa visão não interpreta o milênio de forma literal, entendendo como período simbólico que a branja era atual da igreja. Ou seja, para ele, milênio, para essa visão amilenista, o milênio é apenas uma forma... É uma forma poética, escatológica, profética de se referir a esse período de avanço da igreja até que Cristo determine o tempo de sua volta. É? Acredita-se, então, que Satanás está hoje amarrado espiritualmente, enquanto que os crentes reinam com Cristo hoje no mundo. Tá? Bom, se Satanás está amarrado hoje, e sem ação, alguém precisa dizer isso para ele, porque Satanás tem agido muito no nosso mundo. Né? A gente percebe o dedo de Satanás no nosso mundo. Mas está amarrado não quer dizer estar está completamente aniquilado. Essa é uma verdade que a gente precisa reconhecer na tese milenista. Né? Ou seja, Satanás está amarrado no sentido de que ele tem a sua ação tolida. A sua ação completamente controlada. O que não deixa de ter base bíblica, porque o próprio texto de Daniel, o texto de Jó também mostra o quanto Satanás está submisso a, aos parâmetros que Deus permite para a sua ação. Tá? Então, Satanás não está livre, realmente não está livre, para fazer o que ele quer. Agora, pensa comigo: se Satanás. Se essa tese aqui estiver certa e hoje ele está agindo, mas de modo é, comedido, porque ele está amarrado, ou seja, ele não tem total liberdade para fazer o que quer. Ele já faz a ruaça que faz, você imagina quando de fato ele estiver solto. E com as rédeas um pouco mais soltas para poder fazer o que ele quer. Então, de fato, se essa tese aqui estiver correta, o abelirismo. É, quando acontecer a grande tribulação, é o, o período em que Satanás vai estar completamente solto. Portanto, o milênio é figurativo, tá bom? Ele não existirá. Então, existirá esse período histórico, temporal, de mil anos, contado lá, literalmente. Não vai ser assim. Mas é uma forma simbólica de se referir à igreja como ela está hoje reinando com Cristo. E Satanás preso, acorrentado lá, sem poder agir de forma plena. Tá bom? E é assim que o amerinista pensa. É, muito bem. Passagens fundamentais, Apocalipse 20, Mateus 13, a passagem é grande, eu vou ler aqui só para a gente identificar aqui a passagem, mas é muito, são muitos versículos, né? Então temos despedido a multidão, foi Jesus para casa. Chegaram aí os seus dizendo, explica-nos a parábola do joio do campo. Aqui ele vai se referir à parábola do joio. Inclusive, no, em meu canal do YouTube, eu tenho uma mensagem inteira lá pregada sobre a parábola do joio, que é escatológica, na perspectiva da cultura judaica. bom então, se você tem interesse, vai lá no meu canal do YouTube, você vai achar essa mensagem aqui. Uma série, na verdade, de mensagens que, que eu fiz... Sobre as parábolas de Jesus. Então, aqui ele conta a parábola da boa semente: o campo é o mundo, a boa semente são os filhos do reino, né? Aqui é da, do joio semeado junto ao trigo. Tá ok? Muito bem. Bom, aqui é uma advertência: antes de a gente passar para a segunda parte, que vai ser um pouco mais rápida, é importante ressaltar que essas correntes escatológicas têm interpretações distintas das mesmas passagens bíblicas podem haver variações e diferentes ênfases entre os defensores de cada visão. Além disso, existem outras correntes e nuances dentro da escatologia milenista, que vão além dessas breves descrições. É claro que você vai aqui desfiar para cada uma dessas quatro correntes, vai ter lá detalhes. De repente alguém vai falar: olha, esse resumo aí está muito, está muito curto, não é só isso. Está fazendo uma caricatura do que é o pensamento, pode ser, pode ser que eu te, esteja correndo esse risco. Mas, por amor ao nosso tempo, né, a gente só tem aqui algum, alguns minutos, então não dá para abranger muito. Né? E também tem que continuar com a nossa apostila, seguindo com o nosso cronograma, que estamos quase no final. Bom, quanto às correntes tribulacionistas são correntes que interpretam a, a escatologia da perspectiva da tribulação, da grande tribulação, tá? Então, as correntes tribulacionistas se referem à interpretação das passagens bíblicas relacionadas à grande tribulação, que será um período de intensas dificuldades e perseguições antes da segunda vida de Cristo. Então, aqui há uma controvérsia: se vai ser antes, se vai ser depois, vamos ver aqui, né? Abaixo, vou resumir algumas dessas correntes e citar as passagens bíblicas que fundamentam cada uma. Tá? Mais uma vez, é, são passagens que são citadas aqui. A gente vai ver o que dá por causa do nosso tempo. Né? Então, a corrente pré-tribulacionista ou pré-tribulacionismo ensina que a igreja será arrebatada antes do período da tribulação. Então, a grande tribulação vai acontecer, é literal eles pensam que será literalmente de sete anos, três anos e meio de falsa paz feita pelo anticristo, os primeiros três anos e meio, depois os últimos três anos e meio de enganação, né? Que quem serve a Satanás é mexe do engodo, é mexe do engano. Então promete e não cumpre, né? Então faz isso e deixa as pessoas que confiaram estataladas aqui, enfim, né? Então essa corrente ensina que a igreja será arrebatada antes do período da tribulação, permitindo que os crentes escapem das dificuldades e juízos associados a esse período. Então Cristo, a, a Cristo volta antes, a tribulação acontece aqui na Terra e embaixo, enquanto que lá em cima a igreja está vivendo as portas do Cordeiro, tá? Concomitantemente, claro que lá no céu não há perspectiva temporal, mas aqui na Terra ainda há. Então, nesse período é que a igreja está longe, participando das bodas do cordeiro, embaixo está rolando solto aqui a grande tribulação na perspectiva pré-tribulacionista, tá bom? Geralmente, os pré-melenistas dispensacionalistas são pré-tribulacionistas em geral, tá? Passagens aqui, nós já conhecemos, 13 4 é, e 5 também. Você pode ver em casa com calma depois. Mesotripulacionismo, ou seja, meso é, a, é o prefixo que diz respeito ao meio. Metade na metade. Né? Então quem crê no mesotripulacionismo. Crê que a tribulação, que Cristo volta no meio da tribulação. Essa visão sustenta que o arrebatamento da igreja ocorrerá no meio da tribulação, após um período inicial de dificuldades, mas antes dos juízos mais intensos. Ou seja, 107 anos literalmente de tribulação, nos três anos e meio de aparente paz, mas ainda assim vai ser tribulação, um pouquinho, né? Para os cristãos, vai ser essa tribulação, e os cristãos passariam por esse período. E quando realmente acontecesse a tribulação, a tribulação maior, com maior dificuldade, Cristo volta e leva a igreja, para poupar a igreja do maior sofrimento. Tá? As passagens fundamentais, Mateus 24, que nós conhecemos bem, quando Cristo fala sobre alguns vão, ser, vão ficar, outros serão deixados, outros é, serão Ali o contexto é outro. Ali o contexto é da tomada de Jerusalém, destruição dela, no ano 70 d.C. Ali não é a perspectiva escatológica propriamente, tá bom? Embora com toda a palavra profética, também haja a possibilidade de extensão para a escatologia. Mas, historicamente, essa passagem de Cristo aqui, de alguns que serão deixados para trás... É, já aconteceu né E na verdade quem foi deixado para trás eram aqueles que foram poupados da tribulação do ano 70 depois de Cristo da destruição de Jerusalém tá então na verdade você se tivesse vivo na época você iria querer ser deixado para trás para ser poupado e quem foi levado foi levado para o sofrimento e o martírio devido a, a perseguição feroz de Roma no ano 70 contra cristãos tá bom então entenda que o contexto Mateus 24 e você vai de fato perceber o quanto o povo anda pregando errado em cima desse texto que tem também alguma, algum apontamento escatológico mas não é propriamente escatológico tá bom então pré-tribulacionista crê que a tribulação vem é, vem depois da volta de Cristo, ou seja, Cristo volta, leva a igreja, a igreja é poupada da grande tribulação. Mesmo tribulacionismo, Cristo volta no meio da tribulação, a igreja começa a sentir um pouco a coisa apertar, mas é poupada da pior fase. Tá bom? Muito bem, por que, que eu estou falando agora isso aqui? Vou dar uma pausa agora, de um minutinho. Por quê? Porque há um grande problema com isso. Ao longo da história, Deus nunca poupou os seus servos de enfrentar dificuldades. O próprio Jesus disse que não multaria as aflições, ele disse que não tiraria a gente do mundo, mas que pediria para o Pai nos livrar do mal. Essa é a tônica de toda a Bíblia, Antigo e Novo Testamento. A gente não é livre da tribulação, a gente é livre na tribulação. Entendeu? Você ainda hoje enfrenta isso. Você enfrenta dificuldades, tribulações na sua vida. E Deus, muitas vezes, na maioria das vezes, Ele não vai te livrar da tribulação em si. Algumas vezes Ele vai te dar livramento de tribulações que você nem percebeu que tinha. Né? Mas outras vezes, Ele vai permitir que você enfrente uma tribulação, um problema, uma preocupação, uma ansiedade, uma crise. De diversas áreas da sua vida. E você, no meio da tripulação, aprende o que é confiar em Deus. Aprende a dependência de Deus. É assim que Deus agiu ao longo da história. Então, destoa dessa percepção bíblica, de como Deus sempre agiu, destoa é, com essas teses aqui do pré e mesmo tripulacionismo. O mesmo tribulacionismo faz um pouco mais de sentido, mas o pré tribulacionismo não faz sentido algum quando você leva em perspectiva o um modo como Deus sempre agiu ao longo da história. Não tem por que Deus livrar totalmente o seu povo de enfrentar dificuldade, Ele não tem lembrado até hoje. Até hoje a igreja perseguida luta com perseguição e martírio. Entende? Então, o pré tribulacionismo embora famoso, ele tem também pontos fracos e você precisa levar em conta, ter resposta para esses pontos fracos. O mesmo tribulacionismo faz um pouco mais de sentido, porque ele admite que a igreja enfrenta um pouco dessa tribulação, mas vai ser poupada da maior dificuldade, do maior sofrimento. Tá? O pós-tribulacionismo diz que a igreja vai encarar a tribulação inteira. O prefixo pós significa após, né? Depois. Então, Cristo volta após a tribulação. Ou seja, a igreja vai estar aqui, lutando, enfrentando, sofrendo toda a plenitude da grande tribulação. Tá? Essa corrente acredita que o arrebatamento acontecerá após a tribulação, quando Cristo retornar para estabelecer o seu reino na terra. Os crentes enfrentarão as dificuldades da tribulação e serão protegidos e transformados durante a vida de Cristo. Então, eles vão enfrentar, pode ser poupado um ou outro, né, de uma situação qualquer, lá, maior, porque Deus ama a igreja, Ele pode poupar os servos de uma tribulação maior, mas a igreja vai estar aqui. Entenda, até no Antigo Testamento, os profetas que os exílicos né, e pós-exílicos também, eles enfrentaram o exílio. O profeta, o servo de Deus, que entre todos o povo de Israel, ele não precisava enfrentar nada daquilo. Homens e mulheres de Deus, especialmente homens de Deus, profetas, homens santos, mas foram pro cativeiro igual, enfrentaram igual as tribulações. Entendeu? Então, assim... É, é distoa bastante do que a Bíblia revela do modo operante de Deus. O modo como Deus opera, como ele trabalha. Pode ser, ter, de, claro, Deus é soberano, ele pode querer mudar no final. Ele pode fazer o que ele quer, ele é soberano. Ele é plenamente soberano. Ele pode, por determinação própria, pensar eu agir sempre assim, agora eu vou agir diferente no final. Enfim. Claro que ele tem essa liberdade, ele é soberano. Mas é, a gente só pode lidar com as hipóteses do que temos percebido, como é o agente de Deus ao longo da história. Né? E distorce bastante essa, essas visões, pré e mesmo, tá? principalmente a pré. O pós ele faz um pouco mais de sentido com essa percepção, e tem também as passagens aqui que dão é, base para essa perspectiva. Tá bom? E para fechar, porque o nosso tempo já esgotou, pré-ira. Já adianta aqui, vou dar spoiler: essa é a visão que eu tenho bastante apreço, tá? É parecida com o mesmo tripulacionista. tá? O mesmo é, é, ele tem semelhanças com essa pré-ira, mas ela é um pouco mais bíblica, na minha opinião, e é que eu ando defendendo. Eu sou pré-ira. Tá? Essa visão defende que o arrebatamento ocorrerá antes da ira de Deus ser derramada sobre a terra durante a tribulação. Ou seja, a tribulação acontece, a igreja sofre um pouco, mas o pesado mesmo da ira de Deus, a igreja vai ser poupada, porque não tem por que a igreja enfrentar a ira de Deus, já que ela está em Cristo, e Cristo veio tirar a ira de Deus sobre nós. O Cordeiro de Deus veio nos livrar da ira de Deus. Esse é o grande livramento da salvação. A gente não é livre do inferno por causa de Satanás. A gente é livre da ira do próprio Deus. O Deus que é a justiça perfeita. E tem a ira perfeita contra o nosso pecado. Então, quando a gente é livre da ira de Deus, isso aconteceu na salvação. Não faz sentido a igreja que ainda estiver viva enfrentar a ira total de Deus se ela já for livre dela. Então faz todo o sentido bíblico você acreditar que a igreja passa por, por, por esse período inicial de tribulação, mas quando a ira de Deus for derramada, aquelas sete taças da ira de Deus, os, as sete trombetas, lembra que já vimos isso no Apocalipse? Quando isso de fato se concretizar, a igreja vai estar livre disso. tá? Então faz muito mais sentido, na minha opinião, entender que a tese pré-ira é que faz mais é, sentido bíblico, tá? Os crentes, então, serão preservados da era divina, mas podem experimentar perseguição e dificuldade durante o período da tribulação, né? Que eles vão acabar passando, mas vão ser poupados das taças da era de Deus completamente derramadas sobre o mundo, tá? Passagem primeiro Tessalonicenses e Apocalipse, no caso aqui, capítulo 3. né? Também a advertência aqui, é importante lembrar que são apenas correntes que são interpretações, tá bom? Quatro correntes, portanto, tribulacionistas, pré, meso, pós e praíra. Eu sigo aqui a praíra. E como vimos antes, as quatro correntes bileristas: pré-dispersacionalista, pré-histórico, pós-milerista pós e a bilerista, Tá bom? Eu sei que o nosso tempo já se esgotou, mas, enfim, o pastor só estar agora com a possibilidade de lidar aqui com o nosso tema, tá bom? Vê se há alguma pergunta, ou se não, ele está livre agora para o término da nossa live. Amém, amém. Quero dar bom dia aos irmãos que estão conectados aí conosco, que Deus abençoe a cada um de vocês. Que Deus continue fortalecendo a fé de vocês. Temos o Jonathan, a Rose, o Lucas, o Isaías, a Sônia, a Zilmar, a Ilma, a Thaís, a Dora também está aí conosco, a Nilce e outros irmãos que também estão por aí. Queridos, se vocês têm aí alguma pergunta a fazer, vocês podem fazer através do chat. Vale lembrar, enquanto o pastor Davidson estava falando ali. Quando, é, num determinado momento, é, ele falou sobre o pós-milenismo, né? E aí, no pós-milenismo, a nossa irmã Nilce, ela fez um comentário até interessante. Ela fez um comentário a respeito da tese socialista, que, na verdade, ela entende que é uma grande ilusão se comparada a tudo aquilo que a gente tem observado ali através do Apocalipse. E aí, pastor Davidson... É, eu concordo. É, eu acho que o socialismo é indefensável no mundo. Qualquer um que tenha uma visão crítica é, do mundo e consegue enxergar né, o modo como o mundo tem evoluído aqui no Ocidente é, de modo bastante parcial, pelo menos se sento de paixões é, políticas, né, consegue perceber que é um grande encontro, é uma tentativa... É uma tentativa política e social de produzir uma paz sem Deus. Não existe paz no mundo sem Deus. Não é? O socialismo ele é ele é tipicamente anticristão, anti -religião. Karl Marx dizia que a religião é o ópio do povo. Então, é o ópio por quê? Porque é uma droga, é uma droga que inebria o povo. Na, na visão dele, da consciência, da retomada de consciência para é, lutar contra, é, pelos seus direitos e lutar contra os opressores. É? Então, essa tese revolucionária, socialista, eu tenho muita dificuldade com ela. Qualquer cristão bíblico vai ter também dificuldade, porque, como eu disse, é uma tentativa política e social. De criar um mundo perfeito, um mundo justo, um mundo de felicidade, paz, tirando Deus da equação. Isso é impossível, não tem dado certo até hoje. País nenhum que adotou o socialismo e o comunismo deu certo, todos eles viraram uma ditadura terrível, todo mundo quer sair desses países e procurar países que têm liberdade. Né? Então, é, eu concordo com a nossa irmã Nilce, de fato, é, é, não, não tem como, é defensável cristão defender socialismo e comunismo, porque esses grupos perseguem e matam cristãos. E é, interessante, é interessante também, né, que é o outro lado, né, que é o um comentário que a nossa irmã Dora fez, né, que aí vem antes, eu fiz essa troca justamente, quando ele estava falando a respeito do. Pré-milenismo histórico, né? Que falou a respeito do que é nessa, nessa, nesse pré milenismo influenciando de tal forma que as coisas iriam melhorando e a partir dessa melhora, é, Jesus iria voltar. E ela fala, é muito triste essa realidade, né? É muito triste essa realidade sobre a igreja. Que realidade é essa? De que a igreja. <coughs> É, ela está deixando de influenciar quem está à sua volta, né? A igreja ela está deixando de influenciar, ela está deixando de levar a verdade única, e exclusiva e que pode libertar a vida, transformar é, é, a vida. Você pode até tirar, isso. você pode até tirar na cidade que você mora. Eu moro aqui em São Gonçalo, no Rio de Janeiro, né? E... A minha cidade é Segundo estatísticas, ela é a maior cidade em que existe o maior número de igrejas evangélicas em toda a América Latina. A São Gonçalo, pelo que dizem, é nas estatísticas. Mas a criminalidade é, reina, você encontra morros aí, você conta, inclusive no Rio de Janeiro, o é, um morro lá, que, que tem uma comunidade em que existem... É, Traficantes evangélicos. Tem inclusive uma comunidade no Rio, que é a comunidade de Israel, em é que só tem evangélicos lá e são criminosos, são são traficantes de drogas. Para você ver como é que a situação tá entendeu? Inclusive, recentemente foi lançado um livro falando sobre isso, ou, é algo como Os Traficantes de Deus ou algo assim. Né? Não lembro agora o título do livro, mas foi lançado recentemente. É um fenômeno sociológico, entendeu? E você percebe isso, você percebe o quanto a igreja está contaminada pelo mundo e não consegue acessar da terra e luz do mundo como já foi. E mesmo na época áurea da influência da igreja no Ocidente, a gente não leva em conta o Oriente. O Oriente tem também o cristianismo no Oriente, mas a, o avanço e a evolução do cristianismo ali é diferente. E não foi tão massivo quanto no ocidente entendeu mas também qual o cristianismo que evoluiu no ocidente não é o cristianismo bíblico é o cristianismo ocidental também contaminado pela pelo catolicismo pela por Roma entendeu pelo romanismo então você pode perguntar mas será que foi o cristianismo mesmo que evoluiu ou se foi só uma questão é, apenas cultural né, desse cristianismo Romano Deu, Então, é uma tese interessante né? que os historiadores se debatem até hoje. Joia, bacana. Irmãos, não tenho mais perguntas aqui. Então, quero agradecer ao pastor Davidson por estar conosco. Quero agradecer a cada um dos irmãos e, se Deus quiser. Retornaremos na próxima quarta-feira né? com mais um estudo do livro de Apocalipse. A irmã Nilson disse, como sempre, é um estudo maravilhoso. Amém. Continue orando aí pelo pastor Davidson, por nós, para que sejamos apenas um instrumento na parte, da parte de Deus para levar o esclarecimento a todos aqueles que estão à nossa volta. Bom, vou pedir ao pastor Davidson que esteja orando. Amiga, e aí lembrando os materiais. A é. sempre tem falado, né? Vou falar rapidinho aqui, porque o nosso tempo está muito estourado já. Aqui, Revelações Originais do Salmo 23, meu livro mais recente. E tem também aqui a Ética do Casamento Judaico, que você pode também é, entrar em contato para adquirir. Você pode comprar na, no próprio site da Editora Contextualizar. Ali você consegue... Entrada é www.contextualizar.com.br e ali você pode adquirir os livros ali. Ou também o Salve os Três, principalmente, ainda tem o um estoque aqui. Se desejar, faça contato comigo pelo WhatsApp. 021, aqui no Rio de Janeiro, 998 -5402. 021, 998 585402. Tá bom? Eu quero pedir desculpas pelo tempo, a gente extrapolou um pouquinho aqui, mas o tema pediu esse tempo extra, porque é um tema muito complexo que gera muitas dúvidas em geral. Né? Verdade. E se algum irmão tiver alguma dúvida, pode na próxima aula trazer para que possamos é, esclarecer. Vou pedir ao pastor Davis, então, que esteja orando, e com essa oração estaremos encerrando a nossa live desse dia. Amém. Pai querido, nós te exaltamos pelo privilégio que tivemos de estudar a Sua palavra mais uma vez. Fala conosco ainda, nos ajuda a termos discernimento espiritual para entendermos qual dessas oito correntes que estudamos hoje possam de verdade é, representar a, a forma como o Senhor vai conduzir todos os acontecimentos no final de nossa vida. História aqui na terra. Nos abençoa, nos livra de todo mal. É, pedimos a Ti essas bênçãos, em nome de Jesus, hoje e para todos, sempre. Amém e amém. Amém, queridos. Tenham todos um bom dia, um bom dia também para o Sérgio Monteiro, que está aí assistindo conosco. Que Deus abençoe a sua casa, a sua vida e a sua família. E até a próxima aula, se Deus quiser. Shalom a todos. Shalom. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Pignol. E eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.